Meu Deus do céu. Parece que essa floresta não acaba nunca, hein? É verdade, eu não aguento mais ver tanto verde na minha frente. Putz, grila do céu. Pelo amor de Jesus Cristo, eu quero sair. Pelo amor de Deus, eu quero ver a luz do dia. Dá o pé. Gente, eu tô vendo a luz do fim do túnel, acho que a gente tá chegando no final. E pronto, começou a alucinar agora. Cara, eu também tô vendo, acho que a gente tá chegando no fim dessa floresta. Meu Deus do céu, cara. Tô até morrendo. Meu Deus do céu, quando é que a gente vai sair daqui dessa desgraça, pessoa? Daqui desse inferno, dessa porra. Galera, a gente tá chegando. Mano, sai da minha frente. Sai da minha frente primeiro, sai primeiro. Gente, sai da minha frente. Pelo amor de Deus, Pocket. Calma, acalma a alma. Foda. Ô, Pocket, eu já falei pra você se controlar, não falar essas palavras. Gente, nesse campo, finalmente. Finalmente, liberdade dessa desgraça. Eu não aguentava mais ficar preso nessa floresta. Uau! Calma. Uau! Puta merda. Consegui. Uau! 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 Finalmente eu saio dessa floresta. Ainda bem. Meu Deus do céu, eu mereço essas coisas, pelo amor de Jesus Cristo. Vou lá fazer as coisas que eu tava fazendo. Nem me lembro mais o que eu tava fazendo. Eita, eu quase me esqueci que eu tinha que fazer. O que você tem que fazer que você nunca faz nada na sua vida mesmo? Nada. Nada que te interesse. Tá. Eu vou dar uma volta por aí pra aproveitar a vida. Olha, o poste-chave tá bem. Tipo, tá bem. Uou, eu acho que vai ficar assim. Uou! Até amanhã. Yeah! Tudo bem, então. Uau! Cara, por que você foi ser meu irmão?